no Suruba é conosco. Tem marido sentado, quanto a gente bebeu antes, que você bebeu antes, você pague. A partir de agora, você pode fazer ligações, enviar mensagens, daremos as orientações para o seu desembarque. Thank you for flying with us. Please remount at yours bound fast inside the B-Suite offer number 1. You can always make calls and messengers. Now you give instructions for deploying.